A intenção é fazer com que se demonstre com clareza absoluta a validade do cadastro ambiental rural, bem como também do programa de regularização ambiental. Uma vez que conhecidas as propriedades rurais deste Brasil, são mais de 5 milhões de propriedades rurais, vai se poder estabelecer critérios com relação a políticas públicas que possa levar em conta tudo isso que de informações, a gama de informações que o cadastro ambiental rural com certeza vai proporcionar.